Olá pessoal, tudo bem? Esse vídeo será patrocinado pelo YouTube, que eles trocaram a forma de como você trocar, se você quer fazer uma live na vertical ou na horizontal, ficou bem mais difícil de você trocar e eu quero mostrar isso pra vocês aqui, ó. Vou no sinalzinho de mais, eu vou criar uma live, certo? Então aqui você coloca nome, coloca as coisas, né? Então você vem aqui, ó. O de baixo, a engrenagem, configuração avançada. Ó, tá no vertical aqui, ó. Então tem o vertical e tem o horizontal. Gente, eu nem imagino me fazendo uma live na vertical, tá? Eu até critiquei um amigo, né? Aventuras de Guto, que ele não conseguia fazer a live. Eu expliquei, faz assim. Gente, expliquei totalmente errado pra ele. Por quê? Porque o YouTube mudou. Certo? Então tá aqui, ó. Como é que a gente faz orientação? É que eu sou tímido, né? Não gosto muito de. Então aqui eu vou conseguir fazer uma live. Aqui, ó. Ficou difícil, viu, seu YouTube? Eu que sou engenheiro de computação, nerd. Imagina as pessoas de humanas, de biológicas, ou que não gostam muito de essa parte de tecnologia. Bom, pelo menos é one time configuration, ou seja, eu não vou precisar mais mexer nessa configuração, porque eu só faço lives na horizontal, que pra mim faz muito mais sentido. Certo? Então é isso. Vamos fazer aqui, ó. Porque o canal. Opa. E agora aqui, ó. Go live. E outra coisa que eu achei terrível. Ah lá, é que você configura tudo certinho, mas ele desconfigura, ele tá todo desconfigurado. É muito louco. Oi pessoal, tudo bem? Então estou abrindo mais uma live porque eu descobri como é que faz para fazer live na vertical e na horizontal na versão mais nova aí do. Gente, mas dificultou tanto. Imagine pessoalzinho de humanos que não é muito chegado no na parte de informática, a dificuldade que eles vão ter. Porque pra mim foi chatinho. Mas eu sou nerd, né? Então pra mim não vai fazer muita diferença. É isso, pessoal. Eu vou continuar a live aqui. E eu vou parar de gravar, beleza? Aí eu vou editar bonitinho, tirar meu rosto maravilhoso, né? Que como eu falo muitas coisas que o mercado não gosta, muitas verdades, né? Já perdi o meu canal por falar verdades. Olha só, gente. Precisa. Ó. Não tem. Joga no gol, o atleta, não sei o que, mas não consegue levar o copinho no lixo. Putz, grilo, aqui, ó. Tem um monte de ziplock aí, não sei. De zip tag, sei lá. É isso, pessoal. Muito obrigado por assistir o nosso vídeo até o final. Aqui nós temos duas sugestões aqui de vídeo para se inscrever no canal, para visitar meu site sobre animais. Queria aproveitar, se você gostou, curte, compartilha e comente se ficou alguma dúvida sobre esse vídeo, se quer mais informações. Perfeito, se você gostou desse vídeo
e quer dar uma gorjeta para a gente, nós temos o Pix, que é o meu CPF, 26 30 27 758 50. Aproveita, vê se está aqui inscrito no canal para receber as atualizações dos vídeos. Ah, deu like, deu dislike. Use a área de comentários. Clique aqui para assistir outros vídeos. Se você quer saber mais informações sobre o nosso canal, você clica aqui no conteúdo animal. Aqui vai ter um vídeo explicando como é que o canal funciona. Nós temos as nossas playlists. Né, se você ainda não for inscrito, né? Se for inscrito, nós temos um vídeo aqui. Então, temos as nossas playlists com todos os nossos assuntos. Se você quiser ver mais sobre o assunto que você está vendo, nós temos patrocinadores, o link deles está aqui embaixo na descrição do vídeo. Nós fazemos vídeos longos, shorts e transmissões ao vivo. Eu tenho uma empresa de hospedagem de websites, conteudoanimal.com.br/sites. Você já tem um site, confere os valores da hospedagem. Se você ainda não tem o um site, acabou de montar o seu negócio, confere os planos de criação de websites, de hospedagem. Para nos seguir nas outras redes sociais, é só procurar por Conteúdo Animal, tudo junto, sem espaço. Ficou alguma dúvida? Deixe na área de comentários que eu respondo a todo mundo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.